Continuamos na serenidade da noite o nosso caminho para Cristo. Somos iluminados pelo rosto materno da Senhora do Rosário, onde resplandece a luz da eternidade que brota do coração de Deus. Nessa luz terna, eterna e suave, que brilha nas nossas noites escuras, somos introduzidos pela mão bondosa da Mãe do Céu, fazendo-nos experimentar na nossa história a beleza de uma eternidade que já nos habita e que um dia será plena em Deus. Louvemos a Santa Mãe do Senhor e peçamos-lhe nesta noite que nos ajude a sermos portadores da alegria que brota dos nossos corações, por neles habitar já, desde o nosso batismo, a luz da eternidade. Cantemos.
Presida esta nossa celebração o Sr. Arcebispo Dom Sérgio da Rocha, Cardeal de São Salvador da Bahia, Primaz do Brasil. Concelebra com ele o Sr. Cardeal Dom António Marto, Bispo desta Diocese de Leiria Fátima, bem como de outros bispos de Portugal. Inscreveram-se no serviço de peregrinos do Santuário de Fátima 53 grupos organizados, 23 grupos de Portugal, um da Alemanha, um da Croácia, dois de diferentes países, um de El Salvador, um da Eslováquia, 5 da Espanha, um das Filipinas, 5 da França, um do Haiti, um da Irlanda, 8 da Itália, 2 da Polónia, um do Reino Unido. Com Maria, levamos dentro a Cristo, a fonte da alegria que dá sentido, horizonte e esperança às nossas vidas. Por isso, com ela cantemos: alegrai-vos, ó Virgem Maria.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.